Tá. Maravilha. Muito bom. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E os vídeos de grelha são sempre um sucesso. Aqui por estes lados, nós ainda não cozinhámos muito peixe grelhado, que é uma coisa que eu amo. Aliás, eu posso dizer que gosto mais de peixe grelhado do que carne grelhada. Ou então, é a mesma coisa. E quando falamos de peixe assado, convém escolher sempre o mais fresco. E aqui à vossa frente eu tenho uma dourada de mar fresca. Mas para assar o melhor peixe, é preciso o melhor carvão. Tenho aqui carvão zero. Vocês com o carvão zero podem contar com o acender muito mais rápido e durante o acendimento vocês não contam com fagulhas e aquele estalar que existe naqueles carvões mais baratos. No outro carvão tradicional vocês compram ao quilo, aqui compram ao volume. E já sabem, um carvão 100% português e de origem ecológica. Muito obrigado, Carvão Zero, por nos ter enviado este carvão simplesmente magnífico. Agora vamos então assar o nosso peixe. E assar o peixe é uma das coisas que por vezes as pessoas têm alguma dificuldade, mas é uma coisa muito, muito simples e até bastante rápida e prática para fazer. E para mim não há melhor forma de comer o peixe, que é grelhado, que é vocês se compram um produto, querem-no comer o mais natural possível, certo? Então se vocês grelharem o peixe, vocês vão estar a cozinhá-lo da forma mais natural possível e vão estar a preservar todo o sabor do vosso peixe. Eu vou colocar sal e coloco sal dos dois lados. E vou colocar também um pouco dentro da barriga ou dentro da guelra para que ele tempere bem. Vou colocar também um fiozinho de azeite. Vou dar aqui uma massagenzinha para espalhar muito bem o azeite. E este azeite vai ajudar a não agarrar à grelha. E se vocês estiverem a perguntar que grelha que vou usar, eu desta vez vou usar esta grelha que fecha e que honestamente é melhor para grelhar peixe inteiro. A única coisa que vocês devem ter em consideração é queimar muito bem a grelha e depois esfregar com um esfregão de aço para retirar os resíduos anteriores, já sabem disso. Eu vou levantar a grelha um pouco mais alta e nesta altura a ideia, dependendo um bocadinho do tamanho do peixe que vocês estão a grelhar, a ideia aqui é tentar cozinhar levemente o peixe. O que vai acontecer se vocês tiverem um calor muito forte é que o peixe vai queimar por fora e vai ficar cru no meio. E quando vocês estão a falar de peixe inteiro, então devem ter sempre em consideração a temperatura interior junto à espinha e obviamente se está cozinhado ou não. Eu agora vou colocar então o peixe na grelha. Posso fechar. E agora vou colocar afastado da brasa. Vocês devem ter em consideração a distância que o peixe está da brasa. E nesta altura, quando vocês estão a grelhar peixes inteiros, convém que a temperatura não esteja muito alta. Ou seja, o peixe não esteja muito próximo da brasa. Se o peixe estiver muito próximo da brasa e a brasa estiver muito forte, o que vai acontecer é que a pele vai começar a queimar e por dentro vai ficar cru. E quando nós estamos a falar sobre peixes inteiros, então junto à espinha é uma zona onde tem sempre mais dificuldade em ser cozinhada. Vocês devem elevar um pouco a grelha para cima, ou seja, distanciar o peixe da brasa para que o calor vá levemente aquecendo a espinha e não queime, portanto, por fora. Agora, vocês podem ver que o peixe nesta altura já vai tendo alguma cor. E
worry about seas. E nós agora vamos vir ao sword by swords, we've banned all plastic straws, quit smoking, every paycheck we. O que vocês podem ir fazendo também é passando sempre um azeite, porque por vezes o peixe de mar selvagem não tem uma quantidade de gordura tão grande como tem os de viveiro. Então vocês devem sempre ir hidratando, colocando um pouco de azeite ou de gordura da vossa preferência no peixe para que o peixe vá, de certa forma, descolando da grelha e que não vá secando também. De certa forma, a gordura ajuda também no processo de assar o peixe, ou seja, a gordura vai ajudar a grelhar melhor o peixe. Vocês vão começar a perceber que a grelha vai começar a pegar ligeiramente na pele. A ideia aqui é, cada vez que vocês vão virando, vocês vão pincelando com o azeite, não é? Com a gordura, mas vocês também vão levantando a grelha para ir descolando gradualmente à medida que vocês vão grelhando o peixe. Se vocês viram, de um lado, levantam a grelha, vão certificar-se que têm sempre a pele descolada durante todo o processo de conversão do peixe. O nosso peixe já está grelhado, vamos retirar aqui da brasa. Eu gosto de abrir esta grelha assim, dou-lhe a volta, como vocês estão a ver, depois coloco o prato em cima do peixe e agora viro e o peixe não sofre qualquer dano e está aqui o nosso peixe assado perfeito. Vamos começar aqui pelo lado das costas. Oh, I want to is to be close to you. Posso colocar um fiozinho de azeite de boa qualidade. And what to do? I'm so shy when it comes to you. E umas gotas de limão. Chegou àquela altura mais complicada do vídeo. Maravilha, muito bom. É sério, muito bom mesmo e é incrível. O peixe está super suculento. Eu vou jantar. Fiquem bem, até à próxima.